começando mais um Antenados na Geral para todo o Brasil, na tela da Boas Novas. É bom ter a sua companhia e a sua audiência no programa de hoje, que vai ser sensacional. Nós vamos bater um papo, falar um pouco sobre medo. Você sente medo? Hoje, nas grandes cidades, isso talvez seja uma das maiores inseguranças, principalmente no Rio de Janeiro. As pessoas vivem com muito medo da insegurança, da violência. Vamos falar um pouco sobre medo como sentimento, vamos falar sobre temor, mas também vamos falar sobre... Medo é algo espiritual? Existe o espírito do medo? E aí, para se livrar disso, nós estamos falando um pouco de libertação espiritual, mais do que um sentimento. E nós vamos falar sobre coisas pontuais também, de medos que nós vivemos no dia a dia e como lidar com essas situações. Para você participar, é fácil. Durante o programa, vamos colocar na sua tela os contatos para você interagir com Antenados na Geral. Para participar do nosso debate de hoje, recebo ele, que é pastor da Igreja da Cidade, Adriano Ambrosio, meu brother. Bem-vindo ao Antenados na Geral. Obrigado, é um prazer debater sobre esse assunto, e quero dizer que eu sou vascaíno, mas não tenho medo de cair, não. Tá, brasileiro não, tá tremendo, não tá tremendo. É, como é que é? Eu acredito, né? Qual era a frase? Eu acredito. Eu acredito. Vamos ver nesse negócio aí. Será que não tem medo? Pra falar também um pouco. Ele vai ser bom hoje pra falar um pouco sobre esse tipo de medo aí, tá? É um tipo de medo que eu não sei qual é, porque eu tô subindo pra primeira. Meu medo é. Papão tá em segundo na segunda divisão. Eu também recebo ele, que é teólogo e conferencista, Max Cassim, meu amigo. Bem-vindo ao Antenado. Pastor André, obrigado mais uma vez por estar aqui. É sempre um prazer estar aqui, ainda mais com esses irmãos que aqui estão. Tenho certeza que vai ter ainda muito que se falar, ainda vai ser um bom debate, né, para esse tema, para esse dia de hoje. E hoje eu acho que a gente não vai ter medo de fato, expor nossas ideias. Estamos entre amigos aqui, vai ser um papo muito interessante, talvez muito bem humorado também, embora seja sobre medo. Recebo ele, que é pastor na Igreja Evangélica Pentecostal, Ministério Vidas para Cristo em Campo Grande, pastor Marcos Santos, meu amigo. Bem-vindo ao Antenados. Obrigado, pastor André, mais uma vez poder estar aqui, debater com os amigos, né? Eu que sou lá de cima, meu time é o mais forte de todos. Eu só esqueci qual é o time, mas... Obrigado, pastor Marcos, pela sua presença. O senhor está falando da minha meia, mas esse relógio também, Jesus, vai estar na mão, hein? Olha só, depois eles deram a minha meia aqui, hoje eu estou inovando. Quando for a câmera aberta, eles vão filmar um pouquinho. Eu também. Eu não tenho medo de usar isso, não, tá? Homem que não tem medo de usar isso aí. Deveria, né, pastor Marcos? Deveria, André. Eu também, olha, eu também recebo ele, que é bacharel em teologia, psicanalista e membro da Igreja Batista Atitude, Rafael Soares, meu brother. Bem-vindo ao Antenados. Muito bom estar aqui novamente conversando. Um tema gostoso, medo. Vamos tentar debater sobre esse assunto, desmistificar, né? É porque eu tô vendo que o pessoal aqui não tem medo do Vasco, da meia, do relógio. Conheça a meia, esse aí é macho mesmo. A gente coragem. Tá no Rio de Janeiro, nós acho que a gente entende um pouco sobre algum tipo de medo, né? É medo, né? É medo. Principalmente aqui, obrigado pela tua presença, meu amigo. Hoje até, quem acompanhou os jornais, né? As grandes cidades estão vivendo situações realmente muito complicadas. Deixa eu iniciar nosso debate falando justamente um pouco sobre... A Bíblia coloca, vamos dizer assim, um bom medo, que ela chama de temor. Temor é praticamente um zelo excessivo, um respeito. E ela fala muito bem que nós devemos ter medo, ou temer a Deus. E que esse medo nos traz muitos benefícios. Como é que a gente diferencia o sentimento de medo... Tô com medo do meu pai e da minha mãe, que eu tô chegando tarde, pro medo de Deus. É a mesma correlação do medo que eu tenho da autoridade do meu pai e da autoridade de Deus? Algumas situações o pessoal às vezes usa esse texto para querer oprimir mais ainda o povo. Botar um medo maior ainda sobre eles, ter medo de sair da igreja, ir para outra igreja, ter medo de, às vezes, questionar, argumentar algumas coisas. Isso é para tirar o fardo, a gente usa para botar mais fardo. Usa para colocar mais fardo. Então, isso é muito complicado. Agora, eu acho que o medo, que no caso é o temor a Deus, é uma coisa que te traz paz. Uma coisa que é um respeito, não é uma questão daquele medo de pânico, mas é aquele medo de tipo assim, poxa, por eu amar tanto, eu vou ter aquele respeito, aquele temor. Medo de perder alguma coisa, né? De perder o relacionamento. Porque tipo é que assim, André, é a questão de você, não é, a questão, vamos assim, o medo de Deus é porque o medo de entristecer ele, não é o medo de você sofrer algo. É o medo de você fazer algo que vai entristecer o Espírito de Deus. O medo que você vai fazer algo que vai desagradar a Deus. Já o medo é aquilo que você tem medo de perder, de você sofrer.
Quer dizer, retaliação de Deus. Pequei, ele vai me retalhar. É, e aí... Geralmente vai me retalhar no meio. Já tem aqueles já que são religiosos que gostam de jogar mais os terroristas. A mão de Deus vai pesar sobre a sua vida. Vai pesar sobre a mão de Deus. É o profeta do caos. É, isso aí. Tem um cara da ESPN, né, do futebol americano. Profeta do caos, ele grita assim. É mais ou menos isso, né? Pastor Marco, como você entende um pouco essa questão do que é temor a Deus, que é o bom medo que a Bíblia apresenta e até de fala que existem benefícios para a pessoa que tem esse tipo de sentimento mediante perante a Deus. Eu vou corroborar com um pouquinho mais, eu vou estender um pouquinho mais, porque a sensação, eu vou falar muito da minha vida pessoal para entender acerca desse medo que é o temor. O temor, sem dúvida nenhuma, é uma preocupação que ela gera um pouquinho do sentimento que iguala ao medo, em que esse medo muitas das vezes te gera problemas. Mas esse medo com relação ao temor, ele não vai te gerar, muito pelo contrário. E você vai alcançar a solução. Agora, sem dúvida nenhuma, é o temor a Deus é não esquecer que há uma salvação. E essa salvação é um temor que você tem que ter se você perdê-la. Então você gera um medo favorável, porque você começa a confrontar consigo mesmo para que você esteja enquadrado na vontade de Deus. Então quando você teme ao Senhor, quando você tem esse temor no coração, você começa a buscar os conceitos de Deus. É claro que não vamos dar, né, espaço para legalismo, mas que isso é fundamental, porque o que acontece hoje? Eu sem dúvida acho que algumas lideranças usam esses objetivos aí, esse sentimento de medo para dominar o seu rebanho. Porém, eu quero dizer a você que existe também nas próprias pessoas esse sentimento que é muitas das vezes esquecido, né? Por ser sufocado por essas regras que não são cabíveis, mas que seriam identificadas quando você busca um temor genuíno a Deus. Eu tenho um temor terrível, eu temo perder a minha salvação. É 24 horas, eu penso nisso, eu acordo, eu não tenho, nós estávamos falando sobre a morte, eu sei que isso vai ser um debate ótimo, né? Eu não tenho medo de morrer, mas porque eu sei que eu tenho confirmação da salvação. Então isso é um temor de não perder a salvação. Eu acho que esse é o temor a Deus. Porque Deus, quando você tem um medo de perder a salvação, você cria um relacionamento com Deus. E esse relacionamento só te traz benefícios. Agora, quando você vive uma vida de medo por legalismo, porque eu sou o santo dos santos, entendeu? Aí você está gerando problemas e esse medo pode ser até maléfico. Deixa eu pegar uma parte, eu passo para você, Rafael, que eu peguei aqui no pastor Marcos, na fala da questão de quando você tem um medo da perda da salvação, isso de alguma forma te impulsiona, te empurra para Deus, né? Já que você está com medo disso, te empurra para a pessoa que pode solucionar esse tipo de sentimento. Mas às vezes também não parece um pouco, pastor Marcos e pastores, antagônico pessoas que se relacionam com Deus, não por quem ele é, mas eu busco a Deus porque eu não quero ir para o inferno. A mola propulsora que empurra o cara para Deus não é a generosidade, o amor, o sacrifício, eu não quero ir para o inferno. Já que a única opção de não ir para o inferno é Deus, então deixa eu procurar esse Deus. Eu sei que é a mesma coisa, mas assim, parece ser antagônico isso. Eu tenho que me relacionar com Deus, porque eu amo Ele. Claro que vai passar por meio de salvação, tudo bem, mas não é isso que me motiva a relacionar com Ele. Pode ser o motivo primário. Primeiro, deixa eu só pontuar sobre a questão do medo. Acredito que tem muita gente que fala que o medo não é de Deus. O medo é uma sensação, e as sensações são nossas, e nós somos segundo a imagem e semelhança de Cristo. E Cristo, enquanto nessa terra, ele teve medo. Ele teve medo, ele teve fome, e todos os outros sentimentos que nós tivemos. Justamente para deixar o exemplo, que isso faz parte do nosso mecanismo até de sobrevivência. O medo nos faz estar vivos aqui hoje. É o que nos evita, enfim, cometer uma série de atrocidades. Agora, essa questão do ponto do amor por interesse, Deus sabe disso. E o relacionamento primário dele, ele fala sobre isso. Aquele, você vem aqui a mim que eu vou te dar água para poder matar a sua sede. Como eu já comentei aqui uma vez, você bebe muita água, você fica saciado e não quer saber de água. Aquela sede que você não vai sentir mais. Ou seja, o que ele demonstrou com isso? Um de tantos ensinamentos ali, tem uma verdadeira teologia envolvendo isso. Um dos ensinamentos é, vem a mim por interesse mesmo, para matar a sua sede mesmo. Eu vou te aliviar. Depois é uma questão de relação. Depois é comigo. Então é uma questão de relacionamento. Eu acho que o princípio básico, as pessoas vão sim por interesse.
o temor ao Senhor, pessoal. Meu Deus, eu tenho medo da... Porque tem uma teologia medo de doença, medo de falência, medo de um monte de coisa, empurra pessoas a Deus fatalmente. Né? É um estado de equilíbrio, exatamente. As pessoas vão... Quando está em crise, a igreja enche, não acontece isso comumente? Exatamente. E ali a questão do convencer o homem do pecado, da justiça do juízo, é com o Espírito Santo de Deus. Entendeu? Então, o princípio básico, sendo por interesse, meu irmão, vai lá. Agora, o que me preocupa também, a gente omitir isso, falar assim, não, eu não procuro a Deus, porque só procura Ele quando eu estou mal. Meu irmão, procura quando você está mal. Deus quer se relacionar com você, não importa o seu meio. Depois, quando você estiver bem, continua com Ele, continua caminhando com Ele. A gente meio que tem medo de procurar Deus com medo do que Ele vai achar, porque a gente só procura Ele quando está em crise. Tem gente que tem medo de orar por isso. Tem gente que tem medo de orar. Procura em situação mal. Vai, meu irmão. Jesus teve medo, mas Ele em nenhum momento foi controlado pelo medo. Quando Ele estava no Getsêmani, suando sangue, Ele estava com medo, estressado. Mas aí Ele falou, acima de tudo, seja feita a tua vontade. É, isso vai muito além. A questão do... Ele teve o medo que controla nós, na verdade, o medo freia o homem. É um medo, pode ser considerado um meio patológico, certo. Que existe uma patologia, a gente não pode negar isso. Certo. Existe uma questão da psique. Existe uma questão espiritual, é claro, eu creio sim que o diabo intenta sobre as reações nossas para que a gente possa ter medo, para depois nós, por medo, estar freado, aí gerar culpa, depressão, tristeza. É óbvio que o diabo vai atuar nisso. Aí entra a questão espiritual. Eu acho que o medo, inclusive, é o mecanismo de defesa que nós temos com muita força, até porque o medo ele gera uma reação. Ele pode ser uma reação maléfica, é onde entra a depressão, onde as pessoas cometem suicídio e outras coisas mais, como também gera a reação favorável, porque você confronta, você vai à frente, você briga pelaquela causa. Por isso eu usei a questão da salvação, porque a salvação ela é uma renúncia. Né, você vai renunciando uma série de coisas na tua vida em função do reino. Né, veja bem, cuidado com essas renúncias. Né, estou sendo bastante teológico aqui para que nós possamos entender acerca da renúncia. Né. Então, o que acontece? Essas renúncias, muitas das vezes, ela é gerada pelo medo. Né, eu estava aqui utilizando aqui o próprio Elias, que dentro do seu confronto teve medo, foi se esconder. Né? E o Senhor trouxe uma relação com ele, ali dentro daquele medo. Deus se apresentou a ele e se relacionou com Elias. Foi interessantíssimo. E às vezes o Senhor utiliza esse meio para exatamente levar o crente a ter uma relação com ele. Que é a questão do temor. O temor, hoje eu respeito os meus pais. Meus pais não me batem mais. Né? Eu acho que já estou com a idade de 29 anos. Bastarado, né? Por aí, né? 24 anos. Tá ligado, né? Viu? Então, o que acontece? Não, mas se eles falam alguma coisa, eu acato. Por quê? Porque é um respeito. E esse respeito é um temor. Entende? Esse respeito que falta entre o homem e Deus, sabe? E por isso que é interessante. Vamos para um rápido break, mas a gente volta. Mas é aquilo que a gente até falou no início. É um medo, o temor é um sinônimo de medo. Mas quando eu estou falando, por exemplo, o pastor fala do pai dele, talvez seja com nossos pais. Nós não queremos fazer algo que vai entristecer eles e desagradar. Ele fala, poxa... E desapontar o nosso pai. Então, medo junto com respeito, com zelo, entendendo quem ele significa para nós e que nós somos para ele, é parte realmente de um entendimento geral. Vamos para o rápido break, depois eu volto. Eu quero falar um pouco sobre medo como espírito, não só como sentimento que eu tenho. Porque a gente fala assim, ó. E claro que isso eu sei que é muito de interpretação, que pessoas acham que tem pastores que falam que todo medo é espírito, e falam que Jesus nunca sentiu medo. Eu acho que Jesus, como homem, sentiu. Na cruz ele falou, meu pai, passa de mim esse cálice, no sentido de, caramba, eu tô com medo de morrer, eu vou morrer aqui, tô com medo. Porém, todavia, seja feita a tua vontade. Ele entendia também o propósito. Então, isso até que responde um pouco, você deve ou não deve ter medo de morrer? Deve ou não deve? Vamos pro rápido break, daqui a pouco a gente volta, não sai daí, o antenado volta já.